não consigo. Os caminhos se esconderam de mim. A minha direção, onde está? O corpo dói, a alma chora, os meus gritos se perderam no ar. Meus inimigos estão sorrindo, festejando, achando que eu perdi a batalha. Mas eles não sabem que eu não sou só. Aquele que habita em mim com certeza é maior. Cairão diante dele como os muros de Jerusalém.